não gosta de mim. Esse Toy fala não, esse Toy fala não, esse chato. Então não me deixa em paz. Que chato, eu quero o animal da Ângela, eu não gosto do animal do Tom, ele é chato. Esse Tom, ele é chato, eu quero mais ele nunca, esse chato. Eu quero outro animal, é meu bom. Esse Tom não me deixa em paz, esse chato. Ele chato, ele faz isso, ele é muito chato. Ele é chato, eu quero mais ele nunca, esse chato. Eu quero outro animal, é meu bom. Esse chato do Tom, ele não me deixa em paz. Eu vou embora dessa. Então, esse Tom não me deixa em paz, o tracasso ele não me deixa em paz. Esse Tom é chato, esse Tom é chato, eu quero mais ele nunca, esse Tom. Eu quero esse foto dele. Esse chato, ele não me deixa em paz, esse chato dele. Ele vai beber. Vou entrar no cu dele pra ver o cocôzão, vai tirar isso dele. Explodir ele. Fica chato, a bomba. Explodiu o óleo, deu a bomba. Explodiu a areia dele também. Então vai embora, nunca quero esse. Esse Tom é chato, ele não me deixa em paz, eu não quero esse. Ele perturba toda hora. Esse chato perturba toda hora. Ele vai tomar no cu. Ele vai tomar no cu, ele é o caralho. Encarar o meu cara. Esse chato.
Peguei o palavrão, peguei o palavrão. E o meu cara... Você vai tomar no cu, você é chato, você é muito besta, você é chato. Eu tô chamando palavrão dele. Você é o cara. Essa história chata, ele não vai se foder. Esse tom é chato, eu vou colocar filme de raiva. Eu vou colocar de raiva. Eu vou explodir a casa dele. Eu vou sim. Hoje que eu vou explodir a boca dele, vou colocar pimenta nele. Vamos colocar a boca dele, vou colocar pimenta nele. Espiar a boca dele, vou colocar pimenta nele. Ela colocou pimenta em mim. Foi, colocou. O que ele fez assim? O que ele fez que ele comeu e fez isso? Fez assim. Tá toda apimentada, ninguém deu essa pimenta. Essa coisa é chata. Você vai embora daqui. Eu quero nunca você. Você gritou comigo. Você vai embora daqui. Eu quero nunca você. Deus, tá pimenta, você não vai conversar. Safado. Você comeu pimenta, safado.
você comeu pimenta, agora você vai comer de novo. Vamos, deixa lá aqui, pô. Então embaixo o sininho, pô. Senão não dá no fogo. Só pra ir comer pimenta. Senão não dá no fogo. Sabe? Você é um chato, não dá no fogo. Você quer saber de você. Você quer saber de você. Você é um quero saber você. Eu quero nunca você. Você é igual comigo. E você é chato, eu vou ficar você. Você tá falando bruto comigo. Você é um chato. Você vai embora daqui. De seu brigão de chato. Esse coisa. Esse chato. Eu quero saber. Eu vou embora aí. Esse chato. Eu quero saber. Vai embora, quero você vai, você grita, você me xinga, você nunca.